Bem-vindos! Oiê, boa noite! Fazer uma aula de Hatha Yoga, como sempre, todas as quintas-feiras a gente tem aulas de Hatha Yoga e hoje a gente vai fazer uma prática especificamente focada para as posturas de torções. As torções são muito importantes na nossa prática. Eu ouso dizer que as torções são a classe de posturas mais difíceis do Hatha Yoga, porque elas atrapalham muito, elas testam muito a nossa capacidade de conseguir respirar. Então, toda vez que a gente está fazendo uma torção, a gente está comprimindo algum lado, né, da nossa respiração. E a gente precisa desenvolver essa musculatura para conseguir expandir e para conseguir conquistar o máximo de espaço possível enquanto a gente está espremendo e comprimindo o outro lado. E fora isso, as posturas de torções, elas são muito importantes porque elas estimulam demais a nossa coluna vertebral e é na nossa coluna vertebral onde a gente tem os principais pontos de energia. Então é onde a gente tem os nossos principais chakras, os 7 chakras segundo o yoga, que são os principais pontos de energia na visão yogisticamente falando. E é na nossa coluna vertebral também onde se encontra a nossa kundalini, que é a nossa energia responsável pelo despertar, pela hiperconsciência, pelo despertar dessa consciência maior. E, enfim, então as torções, elas são super importantes para a prática. Elas trazem bastante desafio para nós, tanto físico, é um lugar de desconforto. Não é um lugar, geralmente, de conforto, principalmente quando a gente vai evoluindo para as torções mais avançadas. Hoje a gente vai aprender para os que ainda não sabem, mas praticar para os que já sabem, uma classe de torções, as variações de torções mais básicas. Então eu espero que vocês gostem e vamos nessa, vamos junto. Eu vou ter que tirar aqui os comentários para não travar, tá bom? Sim, ela vai ficar salva. Boa, não tá travando, ótimo. Beleza. Ah, obrigada, Lívia. Demais. Eu vou tirar os comentários agora e a gente vai começar nossa prática. Hoje a gente vai começar em pé. Depois a gente finaliza sentadinhos. Eu já comecei no ritmo de Sangeetha. Quem me perguntou de quem é essa música? É de uma banda chamada Sangeetha, onde o cantor é o Rafa Bogoni, que é um ótimo professor de yoga também, adoro o trabalho dele. E ele, além de ser um ótimo yoga, tem essa voz maravilhosa. E essa música chama Hanuman. Hanuman é um mantra, é um deus, o deus macaco, servo. Servo amado e querido e dedicado de... Não. Eu vou lembrar, vou ficar fácil de ler. E enfim, ele é representado pelo macaco. E ele é uma das personificações que eu mais gosto das deidades hindus, porque tem muita conexão com a natureza. E ele é super, enfim, espontâneo, travesso, ágil. E tá sempre assim, Krishna, tá sempre a serviço. Então, vamos lá.
os olhos fechados. Observando os batimentos. O ritmo da respiração e tudo o que acontece da pele para dentro. Surya A. Inspira, levanta os braços, arrasta a altana, saca para dentro, pelvis para frente. Expira, desce, se aproxima da abdômen, da coxa, olha lá para o umbigo. Inspira, olha para frente, afasta a orelha, passa o arco, ou salto lá para trás. Chaturanga, frente abaixo. Inspira, abre a boca, gira bem os ombros, olha lá para cima. Elevou os quadris. Cachorro olhando para baixo, solta o ar. 5 respirações profundas nesse primeiro momento. Pode dobrar seu joelho direito, olhar para a esquerda. Dobrar o joelho esquerdo, olhar para a direita. Dobra o joelho direito, olha para a esquerda. Dobra o joelho esquerdo, olha para a direita. Salto com a minha frente. Expira, aproxima o abdômen da coxa. Olha lá pro seu umbigo. Inspirou, arrasta a altura, saco pra dentro, pelvis pra frente. E ao expirar, as mãos crescem no centro do pé na massa. Surya A. Inspira, arrasta a altura, saco pra dentro, pelvis pra frente. Expira, desce, aproxima o abdômen da coxa. Olha pro seu umbigo. Olha pra frente, salta ou caminha com a sua prancha. Chaturanga, prancha abaixo. Inspira, com a boca, gira bem os ombros. Eleva os quadris, cachorro olhando pra baixo. Solta o ar. Afasta bem os ombros das orelhas, alonga bem a coluna. Inspira. Expira com a máxima, desceu, aproxima o abdômen da coxa, olha comigo. Inspira, olha pra frente, salta ou caminha. Chaturanga, soltando o ar. Inspira, luva a boca. Expirou, abre a boca. 5 respirações profundas, inspira. Inspira, 2, afasta bem a orelha. Inspira, 3. Inspira, 4. Inspira, 5. Olha pra frente, salta ou caminha. Expira, aproxima do abdômen da coxa, olha pro grupo. Inspirou, arrasta o tana, saca pra dentro, pelvis pra frente. Ao expirar, as mãos crescem no centro do Karamasana. Último Surya A. Inspira, levanta os braços. Arrasta o tana, peso lá no calcanhar. Expira, Uttanasana, desceu, aproxima do abdômen da coxa, traz o peso dos dedos. Olha pro grupo. Inspira, olha pra frente, afasta a orelha, salta ou caminha com a sua prancha. Chaturanga, soltando o ar. Inspira, urva a muca, gira bem os ombros, afasta a orelha, cresce. Coxa não encosta no solo. Elevou os quadris, cachorro olhando pra baixo e solta o ar. 5 respirações profundas, inspira.
Inspira dois. Inspira três. Inspira quatro. Inspira cinco, olha pra frente, salta ou caminha. Expira, aproxima o abdômen da coxa, olha comigo. Inspirou, arrasta o tuana sacro pra dentro, pelvis pra frente. E expira, as mãos impressas no centro, pra na massa. Observando seus batimentos, o ritmo da respiração, tudo o que acontece da pele para dentro. Inspira a cadeira Utkatasana, 5 respirações. O seu Utkatasana é joelho com joelho, pé com pé, mão com mão. Evita fazer muita lordose, empinando muito o bumbum. Traz um pouquinho de sacro para dentro. Inspira. Inspira 2. Inspira 3. Inspira 4. Inspira 5. Ao expirar, as mãos crescem no centro. Torce para o lado direito. Joelhos ficam juntos. Não deixe o joelho ir avançar à frente do outro. Deixe os dois joelhos na mesma linha. E torce. Tenta trazer a sua mão no centro do peito. Inspira. Inspira 2. Inspira 3. Joelho com joelho. Inspira 4. Inspira 5. Ao expirar, eu vou abrir. Abre, inspira. Sem perder a força de tração, tá? Mantenha a tração. Inspira. Inspira 2. Se não der pra chegar com a mão no solo, não tem problema. Inspira 3. Inspira 4. Inspira 5. Volta ao centro sem esticar o joelho. Ao expirar, torce para o outro lado. Inspira. Inspira 2. Afasta o ombro da orelha, mantém os joelhos na mesma linha. Inspira 3. Inspira 4. Inspira 5, ao expirar, abre. Inspira. Inspira 2. Inspira 3. Inspira 4. Muito bom. Expira, aproximando o abdômen da coxa, olha comigo. Inspira, olha pra frente, afasta o ombro da orelha, salta o caminho com a sua prancha. Chaturanga, soltando o ar. Inspira, uva a boca, gira bem os ombros. Eleva sua cabeça, cachorro dentro para baixo, solta o ar. Inspira, Trikonasana no lado direito, pé direito, passo largo à frente. Ajusta o pé de trás 90 graus. Abre bem seu corpo. Imagina que você vai colar numa parede a pélvis, o umbigo e o peito. Ao expirar, desce criando espaço para o seu triângulo, Trikonasana. Inspira. Inspira 2. Dobra um tiquinho de nada seu joelho, só um pouquinho. Inspira 3. Força para abrir bem o quadril. Inspira 4. Inspira 5. Chaturanga, frente abaixo. Inspira, uva a boca, gira bem os ombros. Eleva os quadris, cachorro dentro para baixo, solta o ar. Inspira, esquerda, frente. Ajuda o pé de trás 90 graus, Trikonasana. Abre os braços, avança criando espaço na lateral do corpo. Força para subir. Por mais que eu desça, meu corpo quer ir para cima, meu corpo não quer afundar lá embaixo. Inspira. Dobra um pouquinho o seu joelho, inspira 2. Afasta um pouco a orelha. Inspira 3. Inspira 4. Inspira 5. Chaturanga, frente abaixo. Inspira, uva a boca.
Expira, abre o nuca. Inspira, torção do Trikonasana. Vou dar um passo largo à frente. Pé de trás vai ficar 45 graus. Ajusta o seu quadril, sua pélvis, seu umbigo, seu peito para frente. Uma micro dobra no joelho da frente. Vem para frente, não deixa o quadril ficar aberto, não. Inspirou profundo. Ao expirar, vou projetar meu tronco para frente, fazendo uma força consciente de empurrar o quadril da frente lá para trás, para deixar os meus dois quadris alinhados. Duas opções de mão. Eu posso colocar minha mão do lado de dentro. Aliás, três. Posso colocar minha mão em cima ou posso colocar minha mão fora, dependendo do que for disponível para o seu corpo. Inspirou, ao expirar, torce. Inspira. Não esquece de empurrar o quadril da frente lá para trás. Inspirou, dois. Inspira, três. Inspirou, quatro. Inspirou 5. Muito bom. Chaturanga. Inspira, abre a boca, gira bem os ombros. Erga os quadris, cachorro dentro para baixo. Solta o ar. Inspirou esquerda, frente. Ajusta o pé de trás 45 graus. Traz o quadril para frente. É muito importante alinhar bem o quadril. Muito importante. Traz ele bem para frente. Uma micro dobra no joelho. Quando eu falo micro dobra, é para você dobrar o seu joelho um pouquinho. Não é para fazer isso aqui, é imperceptível. É dobrar o suficiente para não hiperestender, para não fazer a articulação do joelho querer sair aqui atrás, sabe? Isso é péssimo. Então presta atenção nisso, é muito importante. Fecha bem o quadril, 45 graus pé de trás, abre bem o peito, usa o seu abdômen, inspirou. Ao expirar, eu vou descer empurrando o quadril da frente lá para trás, posiciona a mão onde for viável, torceu, inspira. Se possível, olha para cima, inspirou dois. Procura prestar atenção o tempo inteiro no seu quadril, inspirou três. Inspirou quatro. Inspirou cinco. Muito bom, chaturanga. Vira a boca, gira bem os ombros. Eleva os quadris, cachorro, dentro para baixo, solta o ar. Inspira, para a Konasana no lado direito. Pé direito, vou dar um passo largo à frente. Pé de trás, 45 graus. Eu vou abrir meu corpo. Abre, abre. É como se fosse uma leve torção já. Abre bem o corpo, abaixa o quadril. Não deixa o bumbum lá para cima. Desce o quadril. 90 graus, ó. Joelho, calcanhar, 90 graus. A minha mão, ela pode ficar na pontinha dos dedos aqui embaixo. Duas opções para esse braço aqui em cima. Ou elevado, ou se você se sentir mais confortável, para frente. Essa variação é mais avançada. Inspira. Inspira, dois. Força no pé de trás. O pé de trás que sustenta a postura. Inspira, três. Inspira, quatro. Inspirou 5, agora eu vou deixar o calcanhar de trás sair do solo. Inspira para subir. Ao expirar, eu vou torcer. Braço esquerdo vai do lado de fora da coxa. E vou subir, braço direito. Inspira. Estica bem o joelho de trás. Inspirou 2. Afasta bem a ombro da orelha. Inspira 3. Segura seu tronco. Não deixa ele pesar na coxa. Inspirou 4. Inspirou 5. Muito bom, chaturanga. Inspira, abre a nuca, gira bem os ombros. Elevou os quadris. Abre a nuca e solta o ar. Inspira esquerda na frente. Ajusta o pé de trás 45 graus. Abre seu corpo, abre. Abre. Abaixa o quadril. Pontinha de dedo no solo. Braço ou para frente, mais avançado, ou para cima. Inspira. Olha lá para os seus dedos da mão elevada. Inspirou 2. Inspirou 3. Inspirou 4. Inspirou 5.
sobe o calcanhar de trás, pode subir o corpo se precisar. Mantém o ângulo de 90 graus, joelho com o calcanhar, inspirou. Ao expirar, torce. Inspira. Inspira dois, força para o seu braço, força para a sua perna e empurrar seu braço. Inspirou três. Inspirou quatro. Inspirou cinco. Chaturanga. Inspira com a nuca, gira bem os ombros. Eleva os quadris, abre a nuca e solta o ar. Inspira, olha pra frente, salta o caminhar. Expira, aproxima do lado da coxa, olha pro seu umbigo. Inspira, subiu pro seu rasta, o plano, saca pra dentro, pelvis pra frente. E ao expirar, as mãos crescem no centro do Panamassa. Observando os seus batimentos. Da sua respiração e tudo que acontece na pele para dentro. Na próxima inspiração, elevou sua perna direita a 90 graus. Inspira. Inspira dois. Inspira três, força na base. Inspira quatro. Inspira cinco, mão esquerda vai segurar a borda externa do seu pé direito. Força para estender. Se não der para estender, não tem problema, pode manter ligeiramente flexionado. Alinha suas escápulas, seu ombro e ao expirar vai torcer. Inspira. A última coisa que você ajusta é seu olhar. Inspira dois. Deixa seu pé direito flex, deixa ele vivo. Inspira três. Inspira quatro. Inspira cinco, volta à frente, flexiona o joelho, não encosta ele no chão. Passa a perna lá para trás, passa a perna lá para trás. E eu vou fazer a torção da meia-lua. Minha mão direita vem no solo, mão esquerda subiu. Inspira. Inspira dois, bastante força no glúteo, mantém os quadris alinhados, o seu pé de trás ele fica olhando pro solo, o dedinho, ó, o dedinho do pé ele fica voltado pro solo, quadril fechadinho, pé flex, torce, inspira. Inspira três, inspira quatro, força pra esticar a perna, inspira cinco. Muito bom, retorna, ótimo, aproxima do abdômen da coxa, olha para o seu umbigo, inspira para o seu rasta uttana, saco para dentro, pelvis para frente, e ao expirar as mãos crescem no centro do Panamassa. Muito bom, perna esquerda subiu, inspirou, sustenta, inspira, inspirou dois, inspira três. Inspira quatro. Inspira cinco. Mão direita, borda externa do pé esquerdo. Deu para estender? Ótimo. Não dá, mantém ligeiramente flexionado. Pé flex, empurrando a parede. Imaginária. Torce. Inspira. Inspira dois. Força para estender a perna da base. Inspira três. Inspira quatro. Inspira cinco. Volta ao centro. Flexiona o joelho. Não abandona a perna. Força. Alinha os quadris. Passa a perna lá para trás. Alinha bem essa perna. Torção da meia-lua. Mão esquerda no solo. Se você não encostar ela, também serve. É mais difícil, mas é ótimo. Inspirou. Sustenta. Calcanhar para cima, dedos dos pés para baixo. Inspira dois. Estica bem. Inspira três. Mantém seu quadril. Inspira quatro.
Inspirou 5. Muito bom. Aproxima. Abdômen da fonte. Olha pro seu umbigo. Inspira, olha pra frente. Afasta o ombro da orelha. Salta ou caminha. Chaturanga, frente abaixa. Inspira, o pamonha gira bem os ombros. Erga os quadris, cachorro olhando para baixo, solta o ar. Na próxima inspiração, olha para frente, pode saltar para sentar no solo. Matsyendrasana, perna direita vem por cima da perna esquerda. Pisa no solo, firme, pisa. Pé esquerdo flex, mão direita vai lá atrás do corpo. Inspira, leva o braço esquerdo, expirou, torce. Olha por cima do ombro direito. Evita cair na tentação de deixar o corpo pesar na mão lá de trás. Mantém seu isquio. Mantém a coluna ereta. Se der, se tá confortável para você, você pode amassar. Pode passar sua mão direita, sua mão esquerda dentro da sua perna direita e pegar ela lá atrás. Inspira, cresce. Não esquece do pé esquerdo, deixa ele vivo. Inspirou 3. Inspirou 4. Percebe como sua respiração fica na torção. Inspirou 5. Muito bom, compensa. Esticou a perna direita. Perna esquerda flexionada. Pé pisa no solo, firme. Mão esquerda vai lá atrás do corpo, cresce. Senta no isquio. Cresce, não deixa o corpo cair na mão lá de trás. Inspirou, elevou a direita. Expira para torcer. Por que que a gente expira para torcer? Porque quando a gente solta o ar, a gente tem um pouco mais de espaço, porque a gente literalmente tira o espaço do oxigênio do nosso diafragma, do nosso pulmão, e a gente consegue torcer um pouco mais. Então a gente encaixa melhor. Inspira. Inspira 2, não esquece do pé direito, pé flex. Inspira 3, se você enlaçou, você também enlaça. Faz a variação que você fez pro outro lado. Inspirou 4. Inspirou 5. Muito bom, retorna ao centro. Esticou a perna direita. Inspira, levando os braços. Ao expirar, desceu com a sua antiflexão, aproximando o abdômen da coxa, testa na direção do joelho. Inspira, afasta bem o ombro da orelha. Senta nos isquios. Sobe ligeiramente seus cotovelos. Inspira 2. Inspira 3. Inspira 4. Inspira 5, de novo, minha mão esquerda vai segurar a borda externa do pé direito. Inspirei para subir, ao expirar vou torcer, só que agora eu vou soltar a mão. Inspira, ó, solta a mão e mantém. Inspira 2, força na coxa, não leva o tronco para trás, usa o seu abdômen. Inspirou 4. Inspirou 5, força na perna. Fica, força. Muito bom, segura e volta para a aproxima a abdômen da coxa. Mão direita vai segurar a borda externa esquerda. Inspirou para subir. É só uma ajudinha para subir. Libera. Inspira. Inspirou 2. Não leva o tronco para trás. Inspirou 3. Sobe essa perna. Sobe. Inspirou 4. Inspirou 5. Volta a segurar. E desce com elegância. Soltando o ar. Inspirou, subiu para o seu rasta altana, ou para a postura do bastão, coloca as mãos do lado do corpo, abre bem o peito, queixo no peito, inspira. Inspira 2, sente bastante expansão nas suas costelas, na postura do bastão, força nas coxas. Inspirou 4, expande bem a caixa torácica.
ombro lá para trás. Respira 5. Muito bom, pode deitar no solo. Abraça os joelhos do peito. Move sua coluna para a direita e para a esquerda. Faz uma massagem bem gostosa, bem confortável nas suas vértebras. Aqui a gente vai fazer uma torção, uma variação de Garudasana, né? Então a sua perna direita, separa os braços lateralmente por um tempo, com a palma da mão voltada para baixo. A perna direita ela vai vir por cima da perna esquerda em maçã. Inspira profundo, ao expirar, leva suas pernas para o lado esquerdo. A cabeça para o lado direito, inspira. Inspira 2. Inspira 3. Inspira 4. Inspira 5. Volta para o centro. Troca o ângulo das pernas. Perna esquerda agora vem por cima. Inspirou. Ao expirar, torceu. Leva para o lado direito. Perna para o lado direito, cabeça para o lado esquerdo. Deixa os ombros firmes no solo, inspira. Inspira 2. Inspira 3. Inspira 4. Inspira 5, retornou. Na próxima inspiração, pode subir com as invertidas sobre os ombros ou qualquer outra variação invertida que você queira praticar. Pode sustentar o rosto no lugar por 10 inspirações. Inspira. Inspira 2. Inspira 3. Inspira 4. Inspira 5. Inspira 6. Permanecendo por agora.
chefe de desligar o seu corpo. É como se você estivesse usando o seu computador e arrancasse ele da tomada sem desligar ele propriamente. Pode ser que você perca muita coisa que você fez, do trabalho que você estava fazendo, que você não salvou ele direito. Então, Shavasana nesse momento onde você assimila, onde você incorpora, onde você visualiza, onde você digere tudo que você fez com o seu corpo físico. Isso é muito importante. Shavasana. Thank you.
paz nos pensamentos, nas palavras, nas emoções. Nos cumprimentamos com gestos de reconhecimento e respeito. Namastê. Obrigada, gente. Voltei a ativar aqui. Muito obrigada, gente. Obrigada pela presença de vocês. Muito obrigada. Mais uma quinta que a gente tá juntos. E quinta que vem tem mais também. A gente vai praticar de novo. Bi, que bom que você fez. Demais. Quinta-feira que vem estaremos juntinhos de novo. Com mais uma live de Hatha Yoga. Obrigada pela presença de cada um de vocês. Se cuidem, fiquem com Deus, cuidem do coração e da cabeça, dos pensamentos e do coraçãozinho. Fiquem com Deus. Obrigada, gente. Obrigada demais.